You there, Lara? Alex, I've been trying to reach you all morning. We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here. See what you can do. I'm on my way. Watch yourself out there. Queria tanto explorar essas coisinhas aqui, não tem mais nada. Fora a torneira, né? Agarre, mulher. Agarre, mulher. Vou pular, hein, ó. Fazendo bem com a minha carona. É pra lá pra baixo que eu tenho que ir? É. Ai, que vontade de pular nisso aqui, meu Deus. Mas eu quero pular na parada mais segura. Se tiver alguém pra me matar, eu tenho que ter um espacinho pra me movimentar. Câmera, eu quero olhar pra trás, câmera. Lara, are you there? Alex said that you're on your way down. I should be there soon. I need to tell you something. What's going on? I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery. Are you sure? Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland. Lara, I don't know about this. Just trust me. It's the only way. All right. You be careful. E esse cabelo louco? Descendo com que velocidade? Que isso? Era pra descer rápido assim mesmo? Sabia que isso aqui servia pra alguma coisa? Pula! Nossa, pensei que ela não fosse agarrar. Que susto. It's too quiet. Tá muito quieto mesmo. Não aconteceu uma trilha. Ai, não tem mais nenhum item secreto. Tem todos os cogumelos na floresta. Go! Use the light!
colocar. Isso é muito devagarinho da mira. Onde que jogou? Cara, você é muito escroto com essa bomba. Ó, pegou em mim. Agacha, agacha, agacha. Cara, eu vou ter que matar esse cara. Ele não vai deixar a mira no da bola. Cara, o que que me acertou ali? Arrancou tanto lá aí. Sozinho. Nossa, sou muito. Isso, mais um menino jogar. É muito ruim. Dá só um toquinho para a sensibilidade. Morri. É muito chato esse negócio de sensibilidade. Tem que puxar muito devagarinho, cara. Aí eu quero fazer a parada rápida, eu passo direto. Eu só passo devagar demais, o cara me acerta. Alguém tá me matando com essa merda. Gente, alguém falha, ah, mas tem como. Eu já diminui, já tá no máximo, tá? Tá no máximo baixo possível. Ah, não. Mas tem flecha pra caramba, não vou poder nem pegar uma recompensa de nada. Kill my brothers. Now you die! Still! Eu tentei mirar nele, tentei atirar nele, mas não tinha sido. Toda hora que aparece uma cena dela caindo, eu tô tentando ir, desesperado. Cara, e eu pensei que o jogo ia ficar pequenininho, cara. Pensei que já tivesse um final do jogo, cara. Jogo pra caralho ainda. Como assim?
Made it. Now, where are they? Ai, não pode ser capturado de novo, não, né? Nossa, mais um acampamento. São quatro acampamentos, quatro. Nossa, tudo pra procurar tudo de novo. Já vou procurar desde agora. Deixa eu passar nada. Isso aqui explode demais. Tá, vou deixar isso aí e depois explode. Porra, eu pulei, podia escrever ali em cima. Era pra fazer isso mesmo? Cara, eu tenho 11 flechas. Os caras são muito filha da puta, mas quero gastar minhas flechas todas. Todas as minhas flechas. Eu fiz isso. Opa, tem isso aqui. Que eu fiz? Não vi nada. Tá alguém dando a partida de alguma coisa aí, ó. Caralho, mulher, tá difícil você pular das paradinhas, hein? Eita! Desculpa, aí então tem. Ó, tem outra aqui, ó. Ah, espetinho de caranguejo! E olha lá, peguei até uma conquista matando o caranguejinho. Demorou a aparecer porque eu tô fazendo o upload do outro vídeo. Ó! Pô, então a parada que eu deixei pra trás ali, ela explode. Caiu e não explodiu. Então eu vou levar ela para algum canto. Provavelmente para lá. Esse bebê não surgiu? Não ainda? Deixa eu dar uma olhada para cá.
guess that you have. Nossa, cara, que vontade de mergulhar de cabeça nisso aqui. Olha o motor. Opa! Tá um túmulo ali. Ó, tem dois aqui, que beleza! Tá dando respaldo essa parada aí, não tô nem sabendo. Ai, é dessa! Nossa! Desculpe, bichinho, eu não sei se sua carne é boa, mas. Vou aproveitar aqui, o ponto é frio. Tem um acampamento ali. Eu já tinha visto antes, só que não sei se agora que eu fui falar. Jogo, você não está entendendo. Eu não quero estar lá ainda. Eu quero continuar explorando. Quando eu uso o meu sentido aqui, ó, eu estou procurando alguma coisa aqui. Damn, can't do that yet. Quando eu vi a cordinha branca demais, eu imaginei que. Você vai me atacar não, né, filho? Que bom. Aqui vai acontecer alguma treta que eu vou precisar ver isso aqui mais rápido. Não há sentido ter um negócio desse pra dali aqui só pra eles. Será que eu morro se eu cair nessa água? A água tá balançando demais, vou ter que ficar. Opa, mapa atualizado. Calma aí. Tá atrás. Tá aqui em cima. Caraca, 8 flechas. Que merda. Ralph, I know you want me to ease off Lara, but I'm hard on her for a reason. This big, expensive ship and all its people are heading into uncharted, dangerous waters based on her theories. Lara needs to understand the weight of that responsibility. I know it was your call, but sometimes I think you forget that she isn't actually your daughter. No one else could get away with steering the Endurance into the Dragon's Triangle without at least some hard evidence. So you tell me, what convinced you? She's smart, I'll give her that. And I admit the expedition has potential. But big ideas and grand plans will only get us so far. You know as well as I do, nothing like this ever goes according to plan. Lara's green. If the shit hits the fan and she screws up, someone's gonna get hurt. Maybe it'll all play out fine. But until we're sailing home safe and sound with a pile of riches, I'm not giving that girl any slack. Eu tenho um item já.
Eu não quero ir perto do barco porque provavelmente vai aparecer alguma cena e eu vou sair daqui. Eu quero ir perto do mouse, cadê você? Máximo. É, tá tudo no máximo, não tem nada pra me impor. A habilidade não tem nenhum ponto, então não sei. Oh, que caralho, hein? Acho que é com esse barco ali que eu vou andar, hein? Tem uma cordinha nele. Acho que dá pra como puxar ele do fundo, algo do tipo. Sobe nisso aqui, também dá pra subir, não dá? Ai, meu Deus! Desculpa, passarinho! Ah, eu comi a carne dele, eu acho. Ninguém escapa de nada. Opa, era isso aqui que eu tava querendo. Marquinho bolado. Tem coisa pra caralho pra cá. Falei pra avisar que não tô, que eu não posso treinar nada. Acho que até aqui eu posso. Acho que deve estar lá, né? Onde é que tinha o bebê? Posso explodir ali? Ué, lá tá muito longe, muito longe. Cresce? Ai, meu Deus. Peguei pra combater. Opa, ah, tá. Esse aqui é com a corda nova. Tá, gente, eu vou pro objetivo. Provavelmente eu vou ganhar algum item pra abrir essas tretas aí. Então. Something I haven't felt since I was a child. When my father would go insane with rage, I would hide with my brother, and he would tell me the tale of Paneer of the Reef,
I remember feeling the ocean calling to me. I wanted to escape, to give myself to the silent sea. And now, as I look at the reefs surrounding this beach, I feel that urge again. I see Pania's green seaweed hair woven among the wreckage. I feel her tears in the spray of the waves lashing upon the rocks. Lara is right. This island is cursed. There's a rage here that will never let us go. If the worst happens and I'm the last one standing, I will let Pania take me. I will swim away and join my brother in the waves. Ah, então pelo menos você confia nela, né, cara? Nossa, são dois itens que eu deixei pra trás. Ainda há tempo de eu recuperá-los. Opa, mapa atualizado. Está à minha frente, tá com mal? Tá exatamente aqui, ó. Ou tá em cima ou tá embaixo na terra. Menina, não buga aí não, menina, pelo amor de Deus. Muito alto. Caraca, mano, eu tirei a flecha nessa direção, a flecha veio de outro lado, como assim? Tô achando que ele tá nessa pedra aqui, né? Ele tá mostrando. Tá, não tô nessa pedra. E meu personagem não sabe pular. Que legal. Quando está na água. Olha o passarinho que torna pro ar. Uma piscininha! Cara, eu tô perdendo muito tempo aqui brincando, mano. Eu vou ter que sair desse lugar. Dá pra salvar, tá, gente? Tá bem rápido.